fans, please rise before the arrow and remove your hats for the playing of the national anthem of Brazil. Yeah, when they hear the sound of the drum, they'll be saying, começa o grande jogo. O Alisson pega na bola. Cara, pente, velho. Capeta. Olha aí, lá vai. Toca para não sei quem é. Pega o zagueiro do São Paulo. Que é. Vamos pra frente, Brasil. Vamos. Esse cara que tá tocando bola aí não dá nada, não, velho. Toca pra frente. Vamos. Aê, garoto. Tocou no Vinícius Júnior, melhor do Brasil, melhor do mundo. Olha essa coisa. Que é isso? Welcome back to my channel. So here's the match highlights of Brazil's international friendly game against the United States. That's all for now, guys. Don't forget to like, subscribe, and turn on the notifications buttons for more football videos. Bye.